A Helena está já com coisinha ainda. Está à espera que o Valorant comece. Já com o jogo. Aí eu vou estar a ver. Vou estar no telemóvel a ver. Mete um segundo monitor. Ah, e vejo o que é? Os chat e tudo a stream. Ah, não estou streamando. Vai ligar o suporte. É, oh mano, eu não sei. É isto ou não estou meio? Sei lá. Digo eu, é. E este mapa é que pelo que dizem é tipo um miragem. É super importante ganhar o meio. A partir de ganhar o meio é tipo muito mais complicado de perder do que ganhar. Ah, é importante, ah, tá-se bem. Pronto, tem meio. Oh, tem. One mid. Two mid, two mid. Two mid, two mid. A Viper meteu aqui. Coisinha. Spike, spike, spike. I need heal. Oh, I need... Tem meio, One tem A. meio, tem meio. One A, one A. Tem meio. Óbvio. Resta um inimigo. Nice. Claro, eu mato o gajo e a gajinha nova é que apanha. Apanhou o quê? A pistola, a USP, não sei sabia. Meio, é preciso ganhar meio, é importante ganhar meio, não é? Vamos bem ganhar meio. Vamos lá ganhar Yeah, please. meio. I'm going to win mid. I wait play so much for skill. Well, eu não sei de onde é que eles vinham, por isso estava meio à toa. Ou seja, eu já sei onde é que eles estão, estão do outro lado. Bem da tua direita e da tua frente. Bem tudo que é lado. Oi, não, não. Aí, veio um tiro de shotgun. Bora, vai dois. Tá um a rushar, tá um aí! Ela saltou e lembro que desta. Pushing short, short, short. Planting. On A. Planting on A. Foda-se, o meu conta aqui a coçar e estavam a banar a mesa toda, mano. A mesa, a cadeira toda, mano. Foda-se. Foda-se, que nojo. Onde está a bomba? Ah, ok, não está no site um deles. Nice. E o outro gajo ainda nem sequer chegou à puta do site. Foda-se. Aí dá para subir ali em cima? Ah, é que eu não sabia. Uma Spectre de borla, houve um gajo que vendeu a dele, comprou outra coisa qualquer. E pronto, apanhei. Farmar dinheiro comigo. Grande a música, mano. Grande o sonoro, esquece. Foda-se, não, a sério! Aquele gajo acertou-me 6 hits! Tá um em cima de ti! Em cima, tipo, de lado! Aí! Sim! Ok, já sei tirar o rato! Tipo, quando eu estava a assistir a alguém. Hugo, quando eu estava a assistir a alguém, tipo, aparecia-me o rato! Em cima da mira! Já sei porque é que aparecia e sei como tirar isso agora! Não sei se antes era igual! É só clicar no scroll. Clico tipo para dentro o scroll e aparece-me. Eu quero ver a nova. Que é que, mano, tem uma shotgun, mas estás a SP. Ela não sabe a que range vai jogar. Oh, o que é isto que ela faz? Não, ela tinha o SP, mas também tinha uma shotgun. Mas ela só está a jogar de USP.
Não sei porquê. Olha, vou-me atirar, mano. Não dá. Eu fico com cuidado a ver se dava ou não. Yeah. Na nossa base. Sabes que agora dá para pedir surrender? Como é que é? Ah, tá? Não vais pedir, pois não. Não, mas eu não sei onde é que dá para pedir surrender. Oi, curtiste o som? Tenho um em cima, tipo ao teu lado. Avisaste-me tarde. Deixa eu olhar para o lado. One short. Agora está-me sempre a picar, já sabe que vou aparecer ali. Já não tenho que ser surpreso. Dá-lhe, Rui. Foda-se, estava um ali! Foda. Não podes, tipo, estar sempre a puxar. Oh, tá, o rato está a aparecer, clico e desaparece-me. Mas tenho que estar sempre a clicar. Oh, o que é aquilo? Os 24 que ela tem, ó. Ao lado do colete. Deve ser tipo o que a Viper tem, para ser tipo potência, por assim dizer. Não, é ali, é da barra baixa. Ela agora já pode pegar outro ouro. Pode-se curar. Está agora carregando tudo. Mano, ainda não percebi nenhum do poder dela. Nenhum mesmo. O C é tipo uma flash. Sim. É para ela se curar. Sim. Mas ela ainda tem que matar inimigos só se for curar. Sim. O E é tipo uma cena que deixa vulnerável. Não pode bater. O Ultimate, sim, já não me lembro. Mas sei que o Ultimate combinado com o E, ela ficava invisível. Ah, isso eu vi no trailer, tá, que ela ficou invisível. Sabes aquele que estava no short também? Não, eu matei a Viper, para outra. A Raze, a, sim. Eu tirei-lhe 20, mas ficou a 20. Também não podia morrer, a puta. E também, claro, tinha que aparecer do meu lado, não é? Se não aparecesse do meu lado, tinha que aparecer. Parece que a Viper vai querer ganhar o short. Como é que eu só fiz 3 kills? Ah. Olha, e no torneio CS, um gajo saiu e nem me avisa de nada. Eu é que reparei, mas não sei quem é que saiu ainda. Tem short. Tem short, bora aí. Tem dois. Sai. Vai, é o Hugo. Olha, eu acertei em 3. Short. Eu acertei nos 3. Eu tirei 40 ao Cypher. Ui, era essa curva. Gostaste? Aprendeste comigo? Fecha a porta. Passa daí, fecha a porta. É ao teu lado, ao outro lado. Pronto. Não funcionou. Isso mesmo. É para os outros também não passarem. Spike plantada. Spike planta. Mano! Foi no B. Mano, a gaja tem a gaja nova. Ela não está a fazer nada. Na puta do site. Vai ver se algum. Ah, já sei, ela mata alguém. Ela mata alguém e a vida toda que ela perdeu fica assim. Não, mas se ela curar. Fuck me. É nossa, é nossa. Mas ela tem que carregar no quê para fazer isso? Ela podia apanhar a orbe do gajo. Ela apanhou a orbe do gajo. Do que matou o novo, não. Não, sim, mas o anterior. Ela matou e fez. Yeah, e fez com isso. Roubada? Ai, é ladra, puta. Um bom lugar. Queres que veja se está outra vez? Tem short? Um shoulder? Não, eu dei um shoulder. Eu é que saltei também. Só que depois tu me estavas a avançar. Não, mas ficou o ultimate, eu avancei.
Já, começou agora. Que eu não tenho um alarme, para não me esquecer. Não tem lá nenhum. Vi a Cypher, vi a Viper. E tenho lá em cima, mano, a sério. Foda-se, tirei 40. Eu tirei 40. Ele passou para a direita. Para a esquerda. Esquerda. Afinal está na direita. Mas não era essa. Não foi nessa que eu acertei. Que last, mano. Prontos. Chibera nova. Olha a nova. Vai matar a chinada. Ela mexeu-se. Massacrei. E mano, pintou as unhas. Não sei quem é que pinta para ir para o campo de batalha, mas... Não, não estás a ver as pontinhas das unhas, já estão brancas, já está a sair. Oh, apanha a coisinha. Oh, ela tem ult, ela já tem tudo cheio. Foda-se, eu nunca tenho dinheiro para comprar a puta de uma Phantom, uma Vandal. Não. Poupa, eu estou em último e estou sempre a matar. Falou. Falou. Que dá, meu mano, é uma gaja. Uma gaja do Tinder. Aí é. Olha, uma delas saiu. Tem um, short. Vou deixar, me acertou. One short. Pá, que era um 2, 3, 70 a 1 e 31 a outro. Nice. Boa. Nice. Fio destruído. Mid. Last 30. Tá menos 30, um que tá aí, mano. Viper. Vamos já matar. Você não matará meus aliados. Ei, que palhaço. Yeah. A sério, utilizei o ulti para nada, mano. Olha esta skin de madeira. Ei, a grande cena é essa, né? E a seguir vou ver, só para avisar. Que já, aliás, já devia estar a ver. Que já começou. Má pego, agora o Pepe começou, não consigo estar em dois lives. Phoenix. Team Rick, está toda a gente a ser Team Rick, ainda não começou o torneio. Mas é um Muja. Dois, tem tudo em cima, se não tem tudo tem 4. Eu estou contigo. Cuidado. Vamos à parede. Tenho aí, colado. Bombinha, cuidado. Estou só numa frecha. Matou o Spike. Ainda não começou. Ainda não começou, por isso. No problem. Ainda não começou. Ah, mano, este ainda nem sequer acabou. Não, mano. Isto é terceiro garantido. Vais ver. O outro gajo já entrou. O outro já está uma coma a coçar outra vez. Está quieto. Não, é que ele está encostado à minha cadeira e abana tudo. Somebody. Oh. Eu digo se tem alguém. Não tem ninguém em cima. Ué, Rush. Não, mano.
Do Char... Ah, não sei se foi nesta rua, não foi na anterior. E eu fechei essa porta. Olha, vai começar agora o jogo. Dizer, Rico Fazer, Silena Santos, Tuga TV e Marta Kitsu. Não conheço. Olha o Moraes, vai jogar o Moraes? O Moraes vai jogar? Não, não, mano. Olha, o teu amigo Moraes vai jogar, mano, queres? Afinal ainda não começou, só mostrou as equipas. Contra quem é que vão jogar? Ai, oh, mano, a sério? Só sei a equipa do Rick. Que é Rick, Deiser, Helena Santos, que foi aquela que eu vi na piscina, Marta Kitsu e a... E Tuga TV. É uma coisa do sofá. Do sofá? Sim, não é a Liga do Sofá. Ou... Liga do Sofá, isto é Valorant, mano. Vai ser agora um jogo para demonstrar, já. Yeah. Tem um pelo menos. Queima lá, ué. Queres paz para ti? Não. Foda-se, mano. Ai que eu estou a 10. Mete vida. Ei, 58 só. Olha aí, Póvia. Afinal, não. Já não. Ah, que sou fã. Não sei, o gajo meteu um coisa no chat. Ascente que sou fã. Let defenders rush everyone. Let's be fun. Will be fun. Ah, ele está a dizer que os defensores estamos a puxar todas as rondas e está a ser engraçado. Espera aí. Ah, sim, nós estamos a puxar, estamos. Estás à minha frente! Não. Estás. Cuidado. Não, a sério? Estou a 50 já. O gajo mandou a que puta da bazuca. E estão em cima. Santinho. À esquerda? Não sei, eu não vou puxar que estou 50. Não piques, Hugo. Antes nem foi bom, eu estava com 5% nos dedos. In the other side of the box, yes. Olha, o gajo vai ter a rolar. O gajo tem um esquadro aqui, ele tem 3 kills já. Ela só ruxa, mano, ela estava no B, mano. A gaja estava no B. O dinheiro se vai quando isto acabar. Ah! Tô, olha, tenho um arma no chão. Quem quiser, mano, pode pegar. Só arma no chão, filho. Eu esqueci-me de vender, eu comprei automaticamente. Ah, um bom lugar. Oh, e eu neste fiz 6 quilos e já estou à tua frente. No outro está quieto. Está a saber aonde? Gostei dessa coisinha que eu... Tá um short, tá aqui. Olha, matou o Spike. Cuidado. Parado, cuidado. Só foi capa. Foda, mano, porquê que te paraste? Olha, outro capa. Já, mano, tu não estás a acertar, filho. Troca de lá, olha, ainda não começou, filho. E se ganharmos esta, é easy win.
I don't rush. Renatos, não és o único comando que tem é do torneio de CS. Meteu o pontinho da exclamação comando para saber quais são os dois comandos. Mas eu tenho o comando que é o que está no título. E a seguir vou ver o campeonato. Campeonato não. O jogo oficial do Valorant. Que tá, ainda não começou, está a começar. Faço os download. Quê? My Fest? Que Fest, mano. Já, não viste, mano, ele já jogou CS. Foda-se! Epá, combinha proteger-me do lado, pá, tu fechas a porta, mas fica a olhar para a porta a fechar. Imagina, estás a ver com a 40 vidas? Sim. Quando, se ela levar dano, ela começa a recuperar daquela vida. Ah. Nice. Tadã. Tadã, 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 tadã. Acho que nunca tínhamos dado um 3-0. Tão, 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 tão. Quantos XP? 3000. Ah. Olha, subi, coisinho. Subi um.